Olha quem tá aqui. Microlutador. Não tem problema. Conta pra... Viu? Não tem problema. Passa a mão aqui, mostra pro seu povo. Mostra pro seu pessoal. Mostra pro seu pessoal o que você fez comigo. Mostra pro seu pessoal. Eu vou fazer comida pra você agora. Com essa... eu ia falar um negócio que eu não posso falar. Eu vou lavar. Mas, gente, ele veio aqui pra me ajudar a montar a árvore de Natal, que vai ter saído já pra vocês não, a árvore de na Natal. Na verdade... Ele veio pra ficar comigo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Eu vim porque ela falou que ia fazer comida. Ah, é? Safado. Ela vai fazer comida que eu gosto, pô. Sim. Mas aí, como ele veio me ajudar a montar a árvore de Natal, eu falei, vou cozinhar pra ele. Falei, ah, caraca. É aquela árvore ali. Galera, ela caprichou. Inclusive, ela já levou uma bronca minha. Já, porque eu gastei muito. Tá. Mas esse vídeo aqui não é da árvore, porque da árvore já vai ter saído pra eles. Ah. Esse eu vou cozinhar. Você quer me ajudar a cozinhar? Aí, gente, o que acontece? Eu vou fazer um macarrãozinho que ele gosta e a gente vai montar a árvore de Natal. E eu vou ensinar pra vocês como que faz. Segura aqui pra me lavar minha mão primeiro. Ai, o cuspe tá sujo porque a Adriana não veio lavar ainda. Ai, eu tô com a mão molhada. Olha, tá vendo? Sai rapidinho, ó, a tinta. Então tá, enquanto isso você tá aí, lavando sua mão, a gente podia fazer uma noite de skincare. Vamos. Meu Deus do céu, vamos fazer isso? Vamos. De skincare? Vamos. Então tá. Então, gente, o que vamos fazer? Hoje eu vou fazer macarrão branco. Ou, com molho branco, né? A última vez eu fiz risotinho pra ele, né, como vocês sabem. E aí hoje eu vou fazer algo diferente, né? Então, vou aqui separar as coisinhas que eu já comprei no mercado. Então vamos lá, gente. Coloquei aqui o flash. O que, que eu vou fazer hoje? Eu vou fazer uma macarronada, né? Comprei todas as coisinhas aqui. Aí o que, que a gente faz? Primeiro a gente coloca a água no fogão e espera ela ferver, gente. Tem que esperar ela ferver e aí a gente coloca o macarrão. Muita gente acha que tem que colocar primeiro. Muita gente acha que... Como que você faz o macarrão? Você sabe fazer macarrão? Não. Cara, coloca a água. Ah. Ferve com o macarrão dentro. Ah. Pronto, o macarrão tá pronto. Não, mas você espera a água ferver? Não. Não, tem que esperar a água ferver, tá vendo? Eu já pego agora aqui, ó. Não. Aí eu já coloco agora aqui. E aí eu não coloco nada também de tempero. Ah, que gostoso esse macarrão. Depois eu pego um salzinho e coloco direto no, ah, que delícia. No macarrão. Aí eu pego maionese, ketchup, faço um molho. É assim que eu comia nas suas vezes quando eu morava sozinho. Que bacana, né? Então, gente, eu vou deixar aqui a água. Depois eu venho pra cá. Acha alguma coisa diferente no meu rosto? Pode ser que alguma coisa no meu cabelo. Mano, tá pensando em um vídeo agora? Tá. E sabe que isso é. Como é que fala? É o karma. Tá saindo? Não, sai mesmo. Eu sabia que você... Não, Deixa eu ver. Para, cara. Essa aí saiu porque o vídeo tá preto. Gente, o macarrão tá quase terminando de ferver, tá? Tá aqui. E aí, eu sempre coloco azeite pro macarrão ficar bem soltinho. E aí, ó, tá aqui fervendo. Então, o que eu vou começar a fazer? Como o macarrão já tá quase no ponto, eu acho que eu vou começar a fazer o molho branco. E o molho branco, o que eu vou usar? Creme de leite, parmesão, mussarela e uns temperinhos a mais. E aí, eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Ô, gente, eu comecei a fazer aqui e esqueci de gravar pra vocês. Coloquei o creme de leite, coloquei um pouco de leite pra descer, pra dar uma amolecidinha, né? Coloquei parmesão e coloquei mussarela. Eu ia colocar requeijão, gente, mas eu esqueci de comprar. Coloquei um temperinho que eu gosto bastante, tipo orégano, outras coisas. Gente, juro, isso aqui tá uma delicinha. E aí eu vou fazer uma carninha também, tiras, que aí dá pra comer qualquer negócio, porque eu sei que, né, tem uma pessoa que é bem carnívora entre nós. Aí, gente, o que eu fiz? O molho já tá pronto. O molho é rapidinho, gente. Eu não gosto de deixar muito tempo, senão, por ser leite, quando ferve muito, não é muito legal. Tirei meu macarrão, lavei aqui meu macarrão, tá? Aí eu vou colocar aqui na travessa e eu acho que eu vou gratinar o queijo em cima. Ó, coloquei o macarrão aqui. E aí eu vou ajeitar aqui assim o macarrão. Não, tipo, tá literalmente... Nossa, uma cara de safado isso aqui. Vou jogar mais molho por cima. Olha isso.
Mais molho. Usei todo o molho. E aí, vou colocar mais queijinho por cima e vou gratinar. Ó, a mesa dela! Chama na mesona! Olha, e ele tá ali, gente, com a bolinha, olha! Sim, não deu tempo de eu tomar banho, né? Porque eu cozinhei assim rápido. Aí só passei um perfume, quer dar um cheiro pra ver se eu não tô tão... mas não! Oh, tá todo brilhando! Eu já fiz 10 bolinhas. Você fez 10 bolinhas? Tá me dando energia. Então, deixa as bolinhas aí, amanhã a gente termina. Vem, vem comer. Ó, senta. E tá com cheio de brilho. Eu tenho alergia, eu acho. Ó, vou te servir, tá? Sim, eu espero que esteja bom. Nossa, a cara tá muito boa, Júlia. Espero que esteja bom. O cheiro também é muito bom. Será que dessa vez eu arrasei? Cara, outra vez você arrasou muito. Quer mais? Não, calma, tá bom. Tô digerindo. Aí o bifinho. O bifinho é sacanagem. Bifinho, eu não sei você se sabe eu... que eu gosto. Então, mas eu não sei, calma, tipo, mais um. Eu não sei se eu fiz igual da última vez, entendeu? Não, mas... porque foi rápido. Agora, o queijinho. Meu anjo, o que vale nessas horas é a intenção. E então, a vamos... intenção foi maravilhosa. Foi maravilhosa, também você me ajudou. Vai, experimenta. Deixa eu experimentar primeiro, antes de você experimentar. Deixa. Que vai que tá ruim, né? Você não bebe refrigerante, né? Uh-uh. Você vai beber o quê? Água. Quer que pega lá? Não, já pego já. Não tá um dos meus melhores. Ixi. Já fiz melhor. Comi com o bifinho. É que eu assei, o molho deu uma secada, sabe? Tá bom mesmo? De verdade verdadeira? Verdade verdadeira. Verdade tá verdadeira real? Nossa. De verdade nossa. Mesmo? Coloca um queijinho lá do YouTube. Pô, mas tá bom mesmo? Ih, tá dando a boca. Vê junto. Ele tá brilhando muito, gente. Tá bom? Quer batata palha? Tem batata palha? Queijinho tá perfeito, viu? Tá bom? Nossa. Arrasei de novo? Sua namorada arrasa, né? Vai comer sim. É, tô bom, mas vamos. Eu enfiei mais macarrão lá, gente, nele. Você tá brilhando. Mas deixa eu te falar uma coisa, você percebeu que tem umas tacinhas, né? Uhum. Esse Jandon aqui, vou explicar. Eu ganhei ele quando eu entrei na DR Plus. Foi a primeira coisa que eu ganhei da DR Plus e eu guardei ele até hoje, que eu ia guardar pra um momento especial. Você ia gravar é quando você atingir seus objetivos. É, e esse ano eu já atingi muita coisa. E sabe por que eu parei pra pensar nisso? Por quê? Hoje eu tava muito reflexiva. Eu passei por aquela ponte Ultimamente ela não, deu hoje, um pouco... Hoje eu vi mais. Eu passei pela aquela ponte hoje lá no lago e eu lembrei que o ano passado eu passei ela e falei que ia morar aqui. Estou morando aqui. Bati 100k no meu canal. Aí ela falou assim, vou namorar um gataço. Até o final tô namorando meu namorando melhor amigo. Um gataço. Um gatão que tá brilhando agora. Sim. Meu brilho está contagiante. Tá muito. E muitas coisas aconteceram, gente. E outra coisa que me pegou muito é que quando eu comecei... quando eu comecei a morar aqui, eu fiz 3 aluguéis contado. E hoje eu paguei o último do ano e não me fez falta nenhuma. Graças ao seu consultor financeiro. Sim, você. O guru financeiro do momento. Exato. Então, abre esse Xandão! Cuidado. Acho que ele não estoura esse. Eu acho que também não estoura, não. Acho que é só de rosquear esse. Ah, é de rosquear. Efeito! Pô! Vai, serve o Xandão. Aí aquelas... Esperei tanto tempo que aí o Jandão já não tá nem me pegando. Tá, você viu bem? Vai. Não faz merda, Caio. Eu tô tentando não fazer. Ó! Oh! Nossa, que garçom, hein? Que garçom! Meu Deus! Qual mais pra você que passou você comemorar? Ah, entendi. A nós e a você, as suas conquistas. Sim, a nós. E a sua... Ai, mas esse Xandão aqui eu não tô abrindo só por mim. Porque você também conquistou muita coisa esse ano, então é por nós dois. As nossas conquistas, que Deus continue abençoando sim. Nós e que o ano que vem seja maravilhoso. Melhor ainda. Não quanto foi esse ano. Exato. Jeans. Trees. Nossa, não, é cheers. Eu sei. Cheers. Eu tô zoando. Cara. Nossa, é gostoso.
Você não gosta, né? Doce, um pão. Nossa, eu adoro champanhe. Não, eu tô bebendo por você. Mas eu gosto. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não ensinei muito porque a gente tá correndo. Pra montar a árvore, a gente tem que gravar mais um vídeo do Caio, né? Que não deu muito certo. Galera, você tem que muito ver esse vídeo, porque ficou... A gente vai ficar muito bom, né? Ficou pistola. Mas vai ficar bom agora. O que aconteceu? A senhora dela parou de funcionar. Mas agora vai ficar bom, você vai ver. Mas aí, gente, a árvore a gente vai deixar pra amanhã. Vai? Vai, vamos lá. Ó, então vocês estão vendo que ela que tá me dispensando, viu, galera? Não tô te dispensando, é que eu vou te aproveitar. Não, é isso. Para com isso. Tô dispensando de fazer a árvore não, hoje. Não, mas você vai vir amanhã. Eu sei que eu vou. Vai, vai vir amanhã. É uma desculpa pra eu te dar aqui mais. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, eu trago mais aqui o Caio pra cozinhar mais pra ele. Pô. Fazer mais comidas. Galera, então curta muito esse vídeo, tá? Porque se inscreva no canal. Você quer que eu te comendo? Então é isso, gente. Tô cheia, gente. Um beijo, fique com Deus. Comenta aqui o próximo vídeo. Se inscreva, curta muito e tchau!